Enquadra também, veio o passe para trás, o chute, golaço! Gol! Richard de novo, é do Atlético! O William Bolt olhou, aí ele ficou olhando, para quem que eu vou passar? Ele jogou pro Richard, que não precisou nem dominar. De chapa acertou o ângulo do Del Duque, sem chance alguma para o goleiro do Foz, Richard. Fez 2-0. Você curtindo esse jogo ao vivo. Olha, toque de letra, golaço! Gol do Joaçaba! Leandrinho, um golaço de letra! Precisava da resposta imediata, o Joaçaba não tinha entrado no jogo ainda, mas aí, com 3 minutos e 17, jogadinha ensaiada, o chute cruzado do Juninho, no meio do caminho tava lá, Leandrinho tocou de letra pro gol, para fazer um belíssimo gol, no ginásio Beirim Carolo, lá em Campo Mourão, um para o Campo Mourão, um para o Joaçaba, gol de Leandrinho. Detalhe é o Gui Marques, né? Com as duas mãos. Olha só, remate, a batida! Gol! De Lucas para Lucas, o goleiro corintiano sai, mas sai jogando errado. Vem o Igor, cara a cara, olha o Maia! O Minas vira o jogo. Dia 24. Vai lá o Mendes, do lado direito, a boa jogada do Catolé, foi pra cima, passou, vai pintar o golaço! Aí o João Paulo, sai jogando o bom goleiro dessa equipe do Atlético. William Bolt, boa bola do Rick, veio o domínio, tem a chance a equipe do Atlântico, Neguinho recebeu de volta, ele bateu! Gol! Neguinho! É do Atlético! Abrindo o placar no ministro Costa Cavalcante. O segundo melhor ataque da LNF mostrou porque tem números altos. De pé em pé, o Neguinho passou. Pediu de volta. O Rick foi importantíssimo no lance. Devolveu para o camisa 17 que bateu de canhota. Sem chance alguma para o Del Duque.